falar comigo é o biólogo Silvander Mendes. Tudo bem, Silvander? Tudo bom, Marco? Bom dia, seja bem-vindo à TV Itajubá. Vamos falar sobre a ornitologia, esse ramo que se dedica ao estudo das aves, ao estudo do canto dos pássaros? Estudo as aves como um todo, né? Uhum. Primeiramente, Marco Aurélio, agradecer aí a oportunidade de estar aí falando um pouco sobre nossa atividade, nosso ramo de estudo aí. Primeiramente, gostaria de me apresentar. Fica à vontade. Um pouquinho mais, com detalhe, mais rapidamente. Silvander, sou biólogo, eu estudei pela FEP, Faculdade de Ensino e Pesquisa de Itajubá, me formei em 2016, a minha carreira é recente. Anteriormente a isso, eu trabalhei no setor da indústria por aproximadamente uns 16 anos, mas como eu cresci, nasci e cresci em Itajubá, nasci e cresci na roça, algo me faltava, então decidi abandonar tudo e estudar as aves, fazer biologia, mas eu já tinha um foco, já sabia que eu queria estudar as aves. E hoje estamos aí desenvolvendo os trabalhos nessa área. Você estava falando aqui em off, você é do bairro Cantagalo, né? Sou do bairro Cantagalo. Ah, então ali é natureza total. Então você é acostumado com em meio à natureza, em meio ao verde, ao canto dos pássaros, acordar 4h30 da manhã já com o galo cantando, 5h30 da manhã os pássaros, né? Ali deve ter muito canarim também, tem Cantagalo? Nasci e cresci no meio do mato, realmente, tem muita espécie ali. A gente cresceu com esse contato com a natureza, com esse sentimento verde desde a infância. Então foi por isso que eu acho que despertou esse sentimento de estudar esse grupo. A diferença entre biologia e ornitologia? Então, a biologia é mais ampla, né? O biólogo em si, ele tem várias frentes de atuação. O biólogo pode trabalhar com consultoria ambiental, fazendo pesquisa com todos os grupos de fauna, pode trabalhar com a flora, né? Que é a botânica, né? Que estuda as plantas. O biólogo pode trabalhar também em laboratórios, pode trabalhar fazendo os cursos de aperfeiçoamento, pode trabalhar com perícia ambiental, né? Isso que aconteceu, esse acidente recente aí que a gente vem testemunhando aí, essa catástrofe, né? Vamos dizer assim, tem biólogo trabalhando, com certeza tem gente nessas frentes. Então o biólogo em si pode trabalhar em várias frentes. O biólogo é o profissional que estuda a vida, as várias formas de vida, e o ornitólogo em si é o profissional dentro da biologia que se dedica exclusivamente ao estudo das aves. O biólogo vai trabalhar com essa parte que eu falei da consultoria ambiental, fazendo levantamento e monitoramento de fauna, né, da ave fauna. O ornitólogo, ele pode trabalhar com a questão da bioacústica, que aí já é um estudo mais detalhado do canto, das variações dos cantos das espécies para determinadas regiões. A gente tem hoje no Brasil, por conta das extensões territoriais do Brasil, vários biomas, a gente tem um número elevado de espécies. O Comitê Brasileiro de Registros Ornitológicos, hoje já documentado para o Brasil, mais de 1.900 espécies de aves. Só que dessas, muitas são ameaçadas de extinção. Então, tem muitos biólogos nessa frente, trabalhando vários projetos, Brasil afora, com essa questão das espécies ameaçadas de extinção, tentando reverter o processo de extinção de algumas espécies, levantando mais informações, porque algumas espécies, às vezes, entram em extinção até mesmo antes de serem descobertas. A gente tem uma espécie que foi descoberta recentemente ali no Vale do Paraíba, em alguns pontos, que a espécie é ameaçada de extinção. Quando ela foi descoberta, ela já estava ameaçada de extinção. E hoje são vários projetos que são tocados por algumas entidades a fim de reverter esse processo de extinção das espécies. Vocês chegam a ficar vários dias no meio da mata, Na esperança de captar algum som, de estudar algum pássaro, né? Então, aí isso, essa questão do tempo de ficar em campo, quanto que vai ficar em campo, ou quantas horas desprendido de esforço vai ser direcionada, vai depender muito do projeto em si, né? Esse projeto que eu estou falando, do Bicudinho do Brejo Paulista, que é desenvolvido em algumas cidades do Vale do Paraíba, no segundo semestre de 2018, eu tive o prazer de acompanhar lá durante uma semana. A gente foi numa determinada área lá, a gente ficou indo para campo todo dia, fazendo uma contagem dos indivíduos nesse local. Então, a gente fazia a reprodução do canto aqui com o auxílio da tecnologia aqui, para atrair os bichos, para a gente fazer a contagem de indivíduos, se era macho, se era fêmea, se ele veio por...
espontaneamente ou se ele veio primeiro por conta do canto que a gente tocou. Então vai depender muito do projeto, qual é o que se pretende responder, né? Por exemplo, eu fiz o meu TCC, outro exemplo dessa pergunta que você fez. Eu fiz o meu TCC quando eu estava concluindo a graduação. O meu TCC foi o levantamento das espécies, da comunidade de espécies que estão confinadas na nossa reserva biológica, na Serra dos Toledos, né? A gente fez esforço a mostrar lá durante todo o ano. A gente, para um estudo ter mais confiabilidade nesse tipo de trabalho, a gente precisa levantar pelo menos uma amostra em cada estação do ano, né? Porque tem a questão da migração, tem as espécies que são vagantes, então a gente amostrou o ano todo. Pelo menos uma vez por mês a gente estava presente lá na reserva percorrendo as trilhas, por conta dessa pergunta que você fez. A extinção, no caso de alguns pássaros, né, muitos pássaros já ameaçados e outros já até praticamente extintos, é devido à ação do homem ou de pássaros predadores? É mais interferência humana. Dificilmente você tem, eu pelo menos não me recordo aqui, nenhuma questão de extinção por conta de predadores. De predador. Uhum. O que acontece muito é a intervenção humana, né, a intervenção antrópica, o ambiente entra em desequilíbrio, aí uma população pode aumentar. É a caça visando dinheiro ou para consumo? Então, porque um pássaro depende. Quanto que custa? Dependendo, hoje tem pássaros que custam até quanto? Na verdade, essa informação de tráfego, de valores, eu não tenho aqui nenhuma para falar. Mas eu sei que, por exemplo, o grupo dos pistacídeos, que são os araras, os papagaios, essas espécies que se adaptam ao homem, têm um colorido bonito, elas são muito visadas, né, para ornamentação, para embelezamento. A gente tem as espécies que cantam bastante, que tem um canto bonito, aí elas já têm valores para colocar na gaiola, para levar para a competição. Sim. Então, depende muito da espécie, né? O azulão. Eu não lembro aqui, mas meu pai, na infância, ele falou que a nossa região tinha muito azulão, né? Tinha poucas informações, tinha outro conceito quanto a cuidar. Meu pai caçava azulão. Uhum. Por conta da característica dele ser de cantar bonito, ir para a gaiola. E hoje tem muito isso. O tráfico ilegal alimenta muito ainda. Tem a conscientização aumentando muito, mas são vários os fatores que levam à extinção de determinada espécie. Por exemplo, aqui na região, a Polícia Ambiental ela vai atrás de quem cria canarim da terra, pintassilgo. São pássaros que não podem ser criados assim se você não tiver uma autorização, né? Então, se não tiver autorização, às vezes a espécie... Você pode até ser preso, inclusive, né? Com certeza, você vai sofrer sanções conforme a lei determina. Uhum. Mas é o criador legalizado, né? Aí já o próprio nome já diz, ele tá legalizado perante a lei, ele está correto, mas a questão de caçar o animal silvestre, livre na natureza e pôr na gaiola sem nenhum registro nenhum, ele é passível de punições conforme a lei demanda. Os pássaros mais conhecidos da região, que são permitidos aí, a caça, não são permitidos, melhor dizendo, a caça, e tem muitas pessoas que usam, costumam criar em casa, ter na gaiola, além de pintassilgo, canarim da terra, o que você poderia passar para a gente? Então, a gente tem, eu exemplifiquei o azulão. O azulão, a gente tem o curió, né, que é um bicho que é bem pontual, pelo menos na nossa região é bem pontual você encontrar um curió, por conta disso, por conta desse declínio da população dele, por conta de gaiola. Ele tem um canto muito bonito, você vê, aqui em Itajubá, eu acho que eu não vi curió até hoje. Não lembro nem se tem na lista de Itajubá o curió. Uhum. Se você, pastor, que está tecnicamente se conhece, você não viu, com certeza fica difícil. Ou seja, O azulão, a gente não tem presença dele, pelo menos até por onde eu percorro, nunca vi o azulão. Então, né, tem outras mais comuns que são colocados em gaiola, o trinca-ferro, é uma espécie bem comum para nós aqui, mas tem um canto bonito, então ele é bem procurado por conta de gaiola. Já vi falar gente que paga 5, 10 mil no trinca-ferro porque canta. Então, por que não ver o bicho cantar livre, né? Tem que pagar para ver o bicho cantar. Esses pássaros de menores,
o canarinho, tal, eles têm vida útil de 5 anos, mais ou menos? Aproximado, né? Vai variar muito de uma espécie para outra, né? Uhum. Por exemplo, você citou os canarinhos aí, que tem uma vida menor, mas para você pegar, por exemplo, um papagaio aí, que é já um pássaro de porte maior, ele pode viver mais de 55, 60 anos. É, depende muito da espécie. E quanto, seria mais ou menos assim, quanto maior o pássaro, seria mais ou menos pelo tamanho? Um gavião, por exemplo, dizem o gavião, tem um outro também da espécie do gavião que chega a viver 70 até 80 anos. Então, esse tipo de... essas informações quanto à vida de... O tempo de vida útil. O tempo útil, de vida de cada espécie varia muito quanto a pessoa estuda, direciona seus estudos para aquele grupo de espécie. Uhum. Então, a pessoa tem essas informações mais detalhadas. Como eu trabalho no mais... caso, você trabalha com o canto, eu direcionei muito o meu estudo para a ecologia de comunidade, igual eu te falei, levantamento da avifauna da reserva. Então, esse tipo de informação, quais espécies, quantas espécies ocorrem, comunidade, a gente trabalha mais nesse estudo. Uhum. Mas tem... ornitólogos especializados que estudam grupos específicos dentro da avifauna. Tem ornitólogo, tem amigo meu do Facebook aí que é especialista em rapinantes, né, que são os gaviões, as águias. Aqui na Serra da Mantiqueira, quais são os pássaros mais encontrados em toda a nossa região aqui, em especial Itajubá, onde é cercado praticamente pela Serra da Mantiqueira? Então, a gente tem... Igual eu trouxe o guia aqui das aves da Mantiqueira, né? Para mostrar esse livro aqui. Mata Atlântica do Sudeste, eu trouxe esse guia aqui. Sim. A gente tem inúmeras aves. Dá um zoom para mim ali, por favor, depois você volta ao normal. Sossegado, que nós estamos ao vivo, você dá só um zoom para a gente. Aqui, deixa eu ver. Aves do Brasil, Mata Atlântica do Sudeste, é o livro aí que o Silvander trouxe, que esse é guia. É um guia de campo, okay, que praticamente eu uso em todas as atividades de campo, ele está comigo. Sabe? Igual, aí respondendo essa pergunta que você falou, tem espécies mais comuns que estão próximas das áreas urbanizadas, a gente tem espécies que são endêmicas da região, né? O termo, não sei se cabe aqui dizer, mas o termo endemismo, quando você usa o termo endemismo, quer dizer que aquela espécie só ocorre naquele local. Sim. Por exemplo, você tem uma saudade, né? Que é uma espécie que tem nesse livro aí. Ele é endêmico das áreas de altitude da Mata Atlântica na região do Sudeste, os campos rupestres, né, as matas de altitude. E só vai ocorrer naquele ponto. Você tem uma espécie que é endêmica do Cerrado Brasileiro. Ela só vai ocorrer no Cerrado Brasileiro e mais nenhum canto do mundo, né, vamos dizer assim, do planeta. Sim. Agora, você está ali no Pico dos Marins, por exemplo, lugar onde tem muitos pássaros. Ali é um local bom também para se fazer estudo, né? Sim, ali, igual eu comentei aí da nossa região, Brasil, né? Quando você pega o Brasil, que tem mais de 1.900 espécies de aves, por conta vários biomas que a gente tem, né? Tem Cerrado, Pantanal, Amazônia, Pampas, Caatinga, a própria Mata Atlântica que a gente está inserido. E trazendo para a nossa realidade aqui bem, bem próximo, né? A gente está inserido ali nessa cadeia de montanhas, que é a Serra da Mantiqueira. A gente tem nas cidades, em Itajubá, nas cidades do entorno, a gente tem vários fragmentos bons de mata preservada. Quando você tem um trecho bom de mata preservada, com micro-habitats, né? Você tem vários tipos de plantas, você tem bambu, você tem araucária. Então, esse ambiente heterogêneo, né, bem diversificado, ele tem uma capacidade de absorver, de ter ali naquele espaço o número maior de aves. Se você tem um espaço que está modificado, que tem uma monocultura ou um tipo de planta só, dando exemplo, um tipo de vegetação, a avifauna ali já é mais simplificada, né? Não vão ser tantas espécies que vão ter ali. Mas a gente tem, igual eu falei, essa espécie aí, saudade, vários, quando a gente está ali na região do Pico dos Marinhos, na época do inverno, que é o período que o pico recebe bastante visitante por conta da segurança, quanto à chuva, o pessoal faz muito trekking ali. Às vezes está lá com a câmera observando, passa um ou outro lá e fala assim, que é esse piado triste que... soa longe, tá, não sei o quê. É esse passarinho que eu estou falando, a saudade. Muito bem. Estamos apresentando a TV Itajubá Entrevistas, em nome da Eletel. A Eletel tem aí
os melhores, os maiores pacotes para você assistir TV em HD, para você assistir os jogos do seu time favorito no Premier. É, são os canais Premier, né? Você realmente tem aqueles jogos aí à sua disposição. Os melhores filmes, novelas, jornalismo e muito mais. São muitos e muitos pacotes aí disponíveis que a Eletel tem para você. É só ligar 3621-4600. Então tem um valor mensal também para você assistir a sua TV em HD. Você tem um determinado contrato que você vai ter com a Eletel, esse compromisso de você da Eletel fornecer para você a melhor imagem, o melhor som e os melhores canais para você levar conforto para a sua casa. É só ligar no 3621-4600. 3621-4600, Eletel. Anuncie aqui na TV Itajubá. Divulgue sua empresa e venda muito mais. TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. TV Itajubá Entrevistas, hoje recebendo aí a visita do biólogo Silvander Mendes. Estamos falando aí sobre a ornitologia. Ornitologia, que é aí o estudo dos pássaros, né? Se dedica ao estudo das aves a partir de sua distribuição na superfície do globo, das condições e peculiaridades do seu meio, costumes e também modo de vida. Você trouxe aí alguns instrumentos que você usa para fazer o estudo. Mostra para a gente. Então, eu trouxe aqui, a gente, quando se observa em a olho nu, né, em vida livre, uma ave, dificilmente você vai ver detalhes. Às vezes, para a pesquisa, a gente precisa ter as informações, os dados que a gente coleta, tem que ser dados substanciais que realmente comprovem aquilo que você está documentando. A gente faz muita observação, anotação, e às vezes, dependendo da distância que o bicho está do observador, não dá para saber qual espécie se trata. Então, a gente faz o uso, né, do binóculo. O binóculo é, para o ornitólogo, o binóculo é um equipamento de suma importância, essencial para realmente averiguar e ter a certeza de qual espécie se trata, ou às vezes saber se o indivíduo é macho, se é fêmea, quando a espécie apresenta o dimorfismo, né? Então a gente trouxe aqui o binóculo, que é um instrumento bem utilizado. Sim. E eu trouxe aqui um reprodutor de som. Através dele a gente acopla o celular, o que a gente usa de chama eletrônica, né? Para a pesquisa, às vezes você está em campo fazendo levantamento, ou você se depara com uma espécie que você nunca ouviu, ou às vezes você se depara com um canto peculiar que é diferente. Às vezes você conhece a espécie, mas o indivíduo está confinado dentro da mata, né? Porque na maioria das vezes você consegue mais identificar a espécie pelo canto do que por avistamento, por conta dessa questão de ser inconspícuos, né, vamos dizer assim. Inconspícuos é quando a espécie se mostra muito pouco. Sim. Então a espécie cantou dentro da mata. Você pega e utiliza, na verdade eu falei do celular, mas você usa um gravador acoplado à caixinha, você tenta capturar um trechinho daquela gravação que você ouviu e automaticamente você joga ela no canto, que é uma forma de você atrair
atrair o bicho, para o bicho aparecer, para você ou fazer uma foto, se você não souber de qual espécie se trata, documentar e possivelmente, né, depois, a posteriori, fazer a identificação de qual indivíduo se trata. Ok, então e esse trabalho você costuma viajar para longe de Itajubá ou faz mais por aqui mesmo, na Serra da Mantiqueira? Aqui já é propício, já dá para você colher um bom material. Então, vai depender muito do tipo de trabalho, da demanda, como eu te falei. Uhum. Quando eu estava na graduação, eu tive o prazer de acompanhar, ainda no período do estágio, a gente fez, na verdade, era monitoramento. Eu acompanhei um trecho de monitoramento de um trecho de ferrovia entre o estado de São Paulo, Goiás e Minas, bem na divisa dos estados. Por 14 dias a gente percorreu essas três cidades, 4 dias em cada cidade e mais 2 de deslocamento. E em uma outra oportunidade a gente trabalhei também, acompanhando ainda no estágio, um trabalho numa propriedade em Paraty, que estava fazendo a recuperação de um trecho degradado. Então estava fazendo um reflorestamento e um trecho com espécie nativa da Mata Atlântica e outro trecho estava trabalhando com agrofloresta. Aí, conforme a mata estava se recuperando, a gente tinha que fazer o trabalho em si, pedia, para ir monitorando as espécies ao longo da recuperação da vegetação. Qual o canto que você achou mais bonito e que, de repente, as pessoas em Itajubá, aqui na região, não conhecem, e esse pássaro está por aqui, em Itajubá, aqui em Delfim Moreira, Marmelópolis? Então, aí... Você me coloca, eu sou meio suspeito para falar. Não, mas isso, é uma opinião particular sua. Porque se você estudou bastante para isso, de repente você falou, isso é muito bonito, é diferenciado. Eu sou meio suspeito para falar isso, porque eu amo o que eu faço, gosto muito das uhum. aves, gosto de sair para campo. É complicado de falar, porque uhum. a gente tem uma variedade significante de aves aqui na região da Mantiqueira, na Mata Sim. Atlântica nossa aqui. Uhum. Então, tem comportamentos peculiares, a gente tem coloridos, formas peculiares, mas tem um pássaro que eu gosto de falar, que é um rapinante, uhum. que eu e um amigo meu, a gente já foi várias vezes atrás dele. Você pensou buscar agora no Google, encontra, né, o rapinante, o canto do rapinante? Encontro, inclusive encontra? Eu tenho a vocalização dele aqui, que eu consigo reproduzir aqui. Ah, tá. Uhum. O rapinante, ele é da região, então? É um gavião pega-macaco, que é conhecido. Rapinagem, é isso? Rapinante é o termo que a gente uhum. dá, né? Que são as aves topo de cadeia. São uhum. aves de rapina. Sim. Né? Uhum. Esse é uma espécie que me chama atenção, que eu já tive o prazer de cruzar com ele em várias saídas de campo. Fiz registro dele em voo e recentemente consegui um registro dele pousado, que é um gavião pega-macaco, que é o nome popular dele. Uhum. Spizetus tyrannus, o nome científico da espécie. Ah, tá. Então tá aí, o rapinante. Então são vários. O rapinante são várias aves de rapina, sim, como você estava falando também, né? É o grupo das aves topo de cadeia, né? Uhum. E você encontra mais ali para o lado de Marmelópolis? Então, aí é sempre assim que Marmelópolis também tem. Você está citando ali porque tem as áreas com maiores. Vegetação, maior trecho pico de dos área marins. Preservado. Então, uhum. Mas vai depender muito da espécie. Uhum. Você está buscando no Google aí, tá, deu para ver uma imagem aí, que é parece uma águia pescadora aí, uhum. esse bicho aqui. Uhum. Tá. É um rapinante migratório que ele pesca. Uhum. É uma águia pescadora o nome do bicho. Então, uhum. ele não vai estar numa área de mata, igual a gente está falando ali. Tá. Ele vai estar em áreas que tem lagos, peixes, o comportamento dele é aquele. Então, o rapinante ou qualquer outra espécie que se fala é do comportamento da espécie e local que você vai encontrar. Por isso, do nosso estudo. Ok. E Vale do Paraíba, você pega o Vale do Paraíba, que também tem ali a Serra da Mantiqueira, mas já é uma região mais quente, uma região mais plana. O habitat de alguns pássaros daqui da nossa região para o Vale do Paraíba já se diferencia? Isso que você falou aí é muito importante. Quando eu saio, a gente está fazendo umas pesquisas, aos poucos levantando essas aves da porção do lado do Paraíba ali. Porque ali já começa a diminuir a altitude, então as espécies também tendem a ter essa variação quanto à altitude. Algumas ocorrem até certas altitudes, outras
outras não. Então, vai depender, igual eu falei, do ambiente, da altitude. Tem espécies que se encontra lá no nível do mar, mas chega aqui e não encontra. E elas migram de acordo com as estações do ano, né? Isso, isso. A gente tem várias espécies migratórias. A gente tem uma espécie que é muito comum dentro das cidades, que é o tiranos melancólicos, é o suriri, né? Popular suriri, que é uma espécie urbana. Está em todas as fiações. A gente sair aqui agora, provavelmente, se a gente andar uns 20, 50 metros no máximo, a gente vai encontrar outro. É uma espécie migratória. Mas aqui, o pessoal conhece por outro nome, não? Na verdade, o popular dele, que eu conheço, é suriri. Suriri, é. Uhum, sim. Fica muito na fiação elétrica. Ah, tá. A partir do momento que o nosso clima começa a mudar, começa a esfriar, vai passando esse período da reprodução, esse bicho vai embora, não vai ficar aqui. No período do inverno, esse bicho não está aqui. Acontece muito nos jogos de futebol, por exemplo, todo quanto é lugar, uns chamam de paturi, outros de quero-quero, né? No futebol conhecido como quero-quero. Aí, de repente, o pessoal não entende, mas por que que o quero-quero está fazendo ali um jogo à noite? É porque o habitat dele é aquela grama, né? Então ele acha que ali é dele, né? Essas áreas abertas, áreas de grama, assim, é muito propensa, né, a encontrar esse tipo de... essa espécie aí que você citou. Nas nossas áreas de várzea, áreas de baixada, a gente encontra muito essa espécie aí, bem comum. É uma ave bem... Agora, Sr. Vander, vocês têm realizado eventos, encontros aqui na região? Se realizam, já tem algum programado? Então... Porque às vezes é bom mostrar o trabalho, né? Fazer exposições. Eu fiz aqui em Itajubá, no ano retrasado, uma exposição no antigo prédio da estação ferroviária, aqui perto da rodoviária nossa. Fiz uma exposição lá. Teve até um número bom de pessoas que visitaram, mas ainda não teve... Não foi amplamente... Não sei, não foi muito divulgado. Faltou divulgado, só acho. Eu acho que se a gente fizesse um evento desse em área aberta, tipo na praça, por exemplo, mais aberta, onde é que tem circulação maior de pessoas, talvez seria a proximidade das pessoas aumentaria. Acho que o poder público, a Secretaria do Meio Ambiente, as secretarias, não só a nível municipal, eles costumam ajudar quando você vai tentar fazer uma parceria, alguma coisinha, vocês serem recebido, o pessoal se propõe te ajudar? Sim, tanto que eu tenho uma autorização, né, da Secretaria de Meio Ambiente para estar indo lá na reserva, sempre, né, porque é uma reserva ambiental, então não é qualquer um que pode exercer atividade lá dentro. Tem uma autorização, a gente sempre está indo lá para averiguar, porque eu fiz o TCC lá. Mas esse número pode ser aumentado, mesmo porque naquela época o meu conhecimento era um e hoje é outro. As espécies são vagantes, então a gente percorrer lá sempre aumenta o número. Mas se aproveitando, né, dessa pergunta sua dos eventos, queria aproveitar a oportunidade para falar do turismo, do hobby de observação de pássaros. Sim. O birdwatching, que é um termo internacional usado, mas traduzindo para o português, observação de pássaro. Sim. É uma atividade que... é desenvolvida a nível mundial, né, nos outros países, há muitos anos. E no Brasil, por conta, né, desse número elevado de espécies, pelo menos uma década para cá, essa atividade vem alavancando a cada ano que passa. Então, quando esse Wikiaves foi criado, em 2009, até um moderador do Wikiaves postou outro dia no Facebook. Quando ele foi criado, nos anos de 2009, eram 180, pouco mais de uma centena de usuários. Hoje são 30 mil usuários inscritos nessa plataforma Wikiaves. É um hobby de observação de pássaro, um hobby de lazer que é viciante. Eu falo isso porque eu já tive pessoas que deram testemunho, falaram sobre quando começaram a observar e o que aquilo gerou. O que acontece? Ah, eu sou observador de pássaro. Fugiu o seu nome? Marco Aurélio. Marco Aurélio, sou muito ruim para guardar nome. Marco Aurélio, a gente fez a entrevista hoje, Marco Aurélio falou assim, gostei do assunto, vou começar a observar pássaro. Aí você começa a ir com um especialista para a área, para campo, você começa a ver, hoje eu vi tangará, hoje eu vi caneleirinho de chapéu preto, vi sabiá ferreiro, vi tapaculo preto, algumas espécies. Aí você começa a ver um colorido de... variado, cantos diferentes, você começa a apaixonar por aquilo e cada vez você quer mais. E a nossa região da Mantiqueira carece um pouco de estar nesse circuito dos observadores.
avifauna. A gente tem uma avifauna diversificada, um número elevado de espécies, mas a gente está tentando trazer, né, deixar o convite e deixar um até um desafio, né, um desafio positivo aí para quem está acompanhando aí, a estar fazendo contato, procurando pelas redes sociais ou procurando através de contato, né? Porque rede social hoje é muito fácil. Você fala duas conversas no Messenger, você pega o telefone, você pega o WhatsApp, daqui a pouco você está conversando pessoalmente. Mas deixar esse convite aí para as pessoas estarem vindo conhecer essa atividade, porque é um hobby diferenciado que está em ascensão no Brasil. Com certeza. É muito positivo, tem vários pontos positivos. Para a comunidade tem pontos positivos, para a natureza tem ponto positivo, para a avifauna tem ponto positivo, para a pessoa em si. Eu falo isso porque você sai para observar pássaro, você vai caminhar, você vai exercitar a paciência, porque você quer observar a espécie ou você quer fazer uma boa fotografia. Você vai ter que exercitar a paciência, a calma para conseguir. Você vai estar respirando ar puro na grande maioria das vezes, porque você vai estar caminhando por trechos de mata preservada. Ô, Sr. Vander, nós estamos já em cima da hora. Você quer deixar o seu telefone, por favor, e também o seu contato, o seu Facebook, para as pessoas conhecerem mais o seu trabalho e aqueles interessados em saber mais a respeito da ornitologia? Então, qualquer dúvida, qualquer pergunta, meu Facebook está... Silvander Mendes. Silvander Mendes, é só você acessar aí, adicionar, né? Pode adicionar, né? Pode adicionar. Silvander Mendes. Silvander Mendes, de repente tem mais de um, claro, você pode achar. Então, Silvander Mendes, Itajubá, acha rapidinho aí o Silvander, ele já vai adicioná-los e você terá a oportunidade de conhecer um pouquinho mais o trabalho do Silvander. Mais algum contato, por favor? Contato, telefone 9, 359-9891-1433. Pode repetir, por favor? 9, 989-1433. Ok. A gente tem esse pequeno grupo aí que você perguntou do grupo que a gente tem. Uhum. A gente tem um blog na internet. Tá. É Observadores do Amantiquir. .blogspot.com. Pode repetir, observadores? Observadores do Amantiquir. .blogspot.com. Observadores do Amantiquir. Então, isso. Não fica fácil para o mapa Google, quer dizer, no Google procura, acha rapidinho. E só para encerrar, gostaria de deixar também o convite aí para as pessoas da educação, das redes municipais aí, quiser fazer um trabalho de educação ambiental com alunos. Está entrando em contato com a gente também, a gente vai ter o prazer de estar ou indo fazer uma palestra, ou dentro das possibilidades, acertar um passeio e levar essas crianças para campo com as devidas precauções, segurança, tudo certinho, para mostrar esse mundo, porque muita gente não conhece. Por que às vezes uma criança dá uma estilingada num passarinho? Porque não tem essa educação ambiental, essa questão de conhecer, saber da importância das aves, por que eles estão lá. Então, esse trabalho é muito bacana da gente começar a estar trazendo um pouco mais para o nosso município, para as cidades do entorno, enfim. Isso aí que eu gostaria de deixar. Silvander, muito obrigado pela sua participação por aqui. Eu que agradeço a oportunidade. Então, pessoal da Secretaria de Educação, Meio Ambiente, onde ele já tem parceria. Então, é sempre bom você saber mais sobre o trabalho do Silvander Mendes no Facebook e conhecer mais, muito mais, sobre a ornitologia, principalmente aí aqui na nossa região. Ok, gente? Um abraço a todos. TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Música